É hora de falar do Vitória. Olá, hoje é segunda-feira, dia 4 de abril, e chegamos para falar do Esporte Clube Vitória no oferecimento da Expel Elevadores. Modernização e manutenção de elevadores é com a Expel, 3383-1165. Melhor manutenção de elevadores é com a Expel, confira, muitos clientes. E o Vitória folgou, né? Jogadores tiveram aí seu final de semana de folga, mas nem por isso o Vitória deixou de ser manchete em todos os jornais, sites, rádio, TV, enfim, tudo. Por quê? Porque o procurador do Tribunal de Justiça da Bahia, Dr. Hélio Menezes Júnior, já praticamente divulgou, não de forma oficial, mas seu parecer pelo arquivamento do processo no caso do Vitor Ramos, né? Tá na cara que o Vitória não tem culpa nenhuma, houve o aval da CBF, já tem documentação da CBF encaminhada à Federação Baiana de Futebol, ao próprio Tribunal de Justiça Desportiva. Então, doutor Hélio Menezes hoje ratifica, agora pela manhã, a questão do arquivamento do processo. E agora o que pode acontecer? Procurador-geral Dr. Rui João agora reanalisa o processo e deve votar também pelo arquivamento. Só que o Flamengo de Guarambi e seus pares aí de protesto, né? Quem sabe quem é que está por trás disso tudo, disse que vai encaminhar o STJD, disse que vai pedir paralisação do campeonato, que seria ruim para todo mundo, mas enfim, quem se acha no direito de reclamar, gaste seu dinheiro aí com os advogados, com tudo, e vá correr atrás do que acha que é de direito. Eu, desde o início aqui na Transamérica e no Sempre Vitória, venho dizendo que, para mim, o jogador foi transferência nacional, sim, por tudo que já explicou a CBF, eu não vou ficar aqui repetindo tudo. Então, hoje, os jogadores retornam às atividades, que é o que a gente quer, é o que a gente espera. Vamos ver quem já está pronto para o confronto do próximo domingo. A Federação Baiana já divulgou. É domingo lá no Adalto Moraes, 16h, contra a equipe da Juazeirense. Primeiro jogo aí das semifinais do Campeonato Baiano. Vamos aguardar para ver durante a semana quem Mancini vai poder contar ou não para essa partida. Enquanto isso, nosso time júnior fez o dever de casa, venceu aí o Bahia de Feira 3-2, já tinha dado uma balaiada lá de 5-0, então está classificado também para a próxima fase do Campeonato Baiano. É a gurizada do Vitória também no Sub-20 mostrando serviço. E hoje tem basquete, é isso aí, o basquete que chega num oferecimento do Posto Barbalho. Você sabe que combustível de excelente procedência, excelente qualidade é no Posto Barbalho, porque tem a qualidade dos postos BR. Sobe a ladeira do arco, chega lá no Posto Barbalho, enquanto abastece, toma um cafezinho, faz um lanche numa super delicatessen e ainda tem a troca de óleo. Tudo isso para você, meu caro torcedor do Esporte Clube Vitória, e lá no Posto Barbalho. Basquete hoje em playoff, primeira partida, portões abertos do ginásio de Cajazeira, sem cobrança de nenhum tipo de ingresso, não precisa levar 1 quilo de alimento não perecível. Hoje está tudo favorável para a gente chegar lá e ganhar a primeira partida do Mogi pelos playoffs. O Vitória que começou aí um tanto quanto desacreditado nessa competição, mas chegou lá e vamos torcer agora e jogar muito hoje em quadra para vencer a primeira partida da melhor de 5. A primeira em casa, 2 fora, depois 1 em casa e a última também fora de casa é Vitória contra o Mogi das Cruzes. Então, galera, amanhã a gente volta com todos os resultados. Um grande abraço para você e não esqueça, hein? Quem não assinou, assine o nosso canal no YouTube, youtube.com/SempreVitória. Visite a nossa fanpage, também Sempre Vitória, no Facebook. E vá lá, curta, enfim, espalhe essa notícia boa que é o Sempre Vitória. E lembre-se, quem é inscrito recebe primeiro, em primeira mão, o nosso programa. Grande abraço, galera!